Conseguimos! O filme já vai começar. Vamos pegar uma pipoca antes. Aqui está. Será que eu esqueci de convidar o Peter? Bem-vindo a Cinemark. Ué, cadê o Peter? Ah, é. Eu vou mandar uma mensagem. Por favor, não filme ou fotografe. Desligue seus celulares. E lembre-se, fumar não é permitido. Oi! E os extintores estão estrategicamente localizados. Ok, tchau! Ué, por que eu não tô lá em cima? Latas e garrafas não são permitidas dentro do cinema. Ai, já volto. Sério? Em caso de falta de energia, luzes de emergência se acenderão. Não importa onde vá, o vento me segue. Busque a saída de emergência mais próxima, basta empurrar a barra. Ah! Agora pode ir. Coloque o lixo na lixeira. Fala sério. Agora se prepare, porque o filme vai começar. Obrigada. Homem-Aranha no Aranha-Verso, em janeiro, aqui na Cinemark.